un paladar. Me moría. Embaixo tem uma lojinha com os discos que a gente deixou aí. Não esqueça de passar pela lojinha e nos levar para casa. Muito obrigado a todos. Uma ótima noite para todos. Vamos sair com muita calma. Assim como o João chegou assim, ó. Se tiver com pressa, não vai para lugar nenhum. Então vamos com calma, tá bom? Somos muitos, então vamos descendo, evacuando. Muito obrigado, pessoal. Boa noite!